Emissoras USBT para o top de 5 segundos. Classificação para este horário. Livre. Aqua. Muito bem. Olha que bailarina. Nova Iorquina. Peraí. Outra bailarina. Gente, olha o Serginho de bailarino. Eu tô passada com isso. Você não era assim, não, menino? O programa foi da manhã. Perigosa. O programa foi da manhã e ele ficou assim, bailete? Que loucura. Desmancha isso. Vai. Desmancha isso. Você que quer passar um dia, dois dias, três dias, quatro dias, vários dias comigo. Eu tenho um presente pra você, daqui a pouco eu explico o que é. Falou? Eu volto hoje! Aqui no meio desse piano e procurar os ovos. A Renata vai já só pra passar os dias comigo. Sério, eu quero passar meu aniversário infantil com você. Falou? Eu volto! Não tem hora pra acabar. Se você pedir com jeito, vou te amar.
animal repassa, repassa, tá bom? Então, à tarde, nós temos um encontro marcado. E eu tenho encontro marcado com você que tá vindo de passar 2 dias comigo. Manda sua carta pra casa da Angélica, tá? Porque no meu aniversário, eu quero ganhar esse presente. Quero passear com você. Enfim, fazer muita coisa legal. Manda sua carta que eu tô esperando. Fica com Deus, sonha com anjinho. E eu aposto em você! Yeah.